já se não acaba sem ninguém. Não, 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 já precisa chegar aí, não, não vai ser cabeça. Ele parou. Acabou? Acabou. Mas é gente, vocês estão segurando. Ele parou. Só pra ver, ela tá bom. Fecho. Fecho de São Paulo. Eu peço aos senhores e senhoras um minuto de silêncio para que eu possa fazer a entrega deste cartão que tem como objetivo homenagear e parabenizar o nosso amigo e companheiro de Câmara e Prefeitura, que tem prestado relevante serviço não só à Câmara, mas principalmente à Prefeitura, ao município, enfim, a toda a comunidade e ao município. E passo em vossas mãos este cartão para que o senhor sinta não só o meu amor, mas o amor de todos os companheiros de Câmara e também de nosso amigo e excelentíssimo senhor prefeito Jamil Antônio Nicolau e sua esposa Nininha e a todos os demais presentes. Chega num momento deste e a gente recebe uma manifestação de carinho, de apreço, a gente não se arrepende daquilo que a gente pôde fazer. Se a gente não fez mais, é porque naturalmente também não chega o poder, a capacidade da gente. Às vezes não chega além daquilo que a gente pode fazer. Mas tudo que eu faço, eu sigo uma máxima que eu li num dos meus primeiros livros de leitura. Aliás, no segundo livro de leitura que eu tive nesse arraial. E dizia assim: fazer de boa vontade tudo que for obrigado a fazer pela necessidade. Esta tem sido a máxima, porque eu tenho pautado os meus atos e tudo o que eu fiz e que puder fazer ainda pela nossa cidade, pelo nosso povo, eu não me direi sacrifício. E meus amigos, não posso falar mais porque tem nem. Agora o senhor vai só apagar a velhinha. Olha lá, faz favor. Apaga a velhinha. Tchau. Mais, amigos, mais um agradecimento, mais uma leitura aqui, ó, ao distinto colega Sebastião Campos, na passagem do seu aniversário, a homenagem dos funcionários da Prefeitura Municipal de Arceburgo, 1905, 10 de abril de 1994. Foi muito bonito. Muito bonito, né? Muito bonito. Não sei se o que eu fiz e o que eu puder fazer dá para pagar por isso. Mas se não der, você não deve ter débito. Perdoa o débito. Hoje em dia eu costumo perdoar o débito. Às vezes se der, se dá, posso pagar, então deixa para lá. E aí, então é o que vai acontecer. Vocês também vão deixar alguma coisa que eu não puder pagar, puder fazer. Vocês falam assim, lá está perdoado. Muito obrigado. Obrigado.
Jana. Thank you.
Vocatória. Pior que tá. Que atua na CTI. Nossa, vai passar. Thank you.